Qual nome vocês escolheram para o garoto? Gabriel. Eu vou fazer um sinalzinho da cruz na testa dele. E os padrinhos? Padrinhos, os padrinhos vão ficar? Os padrinhos, eu faço o sinal. Uma salva de palmas para Gabriel. Colaborar com os pais em sua missão. Comunidade toda, vocês estão dispostos a ajudar os pais e os padrinhos? Sim! Mais forte! Todos vós querem ser comunidade de fé e de amor para a nossa criança que vai receber o batismo? Sim! Mais forte! Sim! Vamos professar a nossa fé com bastante força. Todos vamos renunciar, queridos pais, queridos padrinhos, querida comunidade aqui presente. O amor de Deus vai incutir nessa criança uma vida nova, nascida da água pelo poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educá-la na fé, renova suas promessas batismais. Para viverem na liberdade dos filhos de Deus, renuncia ao pecado. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado? Renunciam. Para viver como irmãos, vocês renunciam a tudo que causa desunião? Renunciam. Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam ao demônio, autor e princípio do pecado? Thank you.
Gabriel. Quem são os padrinhos de consagração? Hã? Então agora os padrinhos de consagração pegam o Gabriel e colocam os padrinhos de consagração. Vamos colocar no lado. Vamos colocar sobre o manto de Maria, Gabriel, consagrando ele à Virgem Maria, toda a Assembleia cantando com bastante fé a consagração ao Gabriel, a proteção da Virgem Maria. Vamos estender nossas mãos para o Gabriel. Thank you.
vamos colocar agora no nosso lugar.